Boa noite, sejam todas e todos bem-vindos a mais um Geringonça. Para quem está chegando agora pela primeira vez no nosso programa, esse é um programa feito pela militância e para a militância progressista. Se você também não é militante, se você não é progressista, não é de esquerda, seja bem-vindo, que você também é muito bem acolhido aqui no nosso programa. Nós somos um Geringonces do CCDLL, que é o Comitê dos Coletivos pela Democracia, Lula e Luta. Esse programa está no ar desde 2020. Foi criado na pandemia, porque a gente era militante de rua e, durante o período que nós ficamos confinados, a gente quis continuar na nossa atuação em defesa da democracia. Então, esse programa foi criado. E até então, nós estamos ao ar toda segunda-feira às 20 horas, firme e forte. Hoje, com um pouquinho de atraso por questões técnicas, peço desculpa aí pelo pequeno atraso. Então, eu estou aproveitando aqui também para fazer um pedido que é super importante para os canais de esquerda, que você se inscreva no canal, que você dê um like. Parece bobagem, mas todos os canais têm feito essa fala, mas é muito importante. É uma maneira que a gente consiga fazer com que esse programa voe. E para este programa especial, que suba em outros palcos. E se você, então, não é inscrito, por favor, se inscreva. Temos um canal também, uma página no Instagram, também siga, é super fácil nos achar, é Geringonça SP. Lá você também vai encontrar vários cortes dos programas. Quem dividirá o programa comigo hoje vai ser o Lúcio. Queria que você entrasse no estúdio, Lúcio. Boa Boa noite. noite, Renata. Tudo bem aí? Um prazer dividir esse programa com você, com esse nome maravilhoso, Negro Drama em Cena. A gente começou com certo drama aí no comecinho, mas agora vamos seguir em frente. Tem que ter um suspense, né? O programa de hoje. Sempre com emoção. É. E, Lúcio, é sempre um programa precioso e para a gente é preciosíssimo com esses convidados, essa convidada muito especial. Esse programa é Bora lá. mais precioso para você, que a ideia foi sua desde o início, né? Você sempre bateu nessa tecla sobre o tema do teatro negro aqui na cidade de São Paulo, que hoje, cujo título é uma coautoria da nossa amiga Renata com seu companheiro Andrés, Negro Drama em Cena. E a efervescência do teatro negro nas primeiras décadas do século XXI. A gente vai passear por esse universo maravilhoso. Eu andava meio afastado do teatro e das letras, né? Esse ano eu dei uma retomada nessas áreas, fui me banhar de novo nos palcos paulistanos, né? Eu O acho que programa de depois da hoje. pandemia, Lúcio, antes da gente de chamar os convidados, eu acho que com a pandemia, pelo menos a impressão minha, quem é só espectadora, a gente está numa temporada de peças assim maravilhosas. Nossa, tá demais, tá demais. Maravilhosas. Eu estou me esmaldando assim na medida que eu posso, né? E os E eu quero, antes de convidados, por favor. chamar os convidados, a gente vai dedicar esse programa de hoje para o nosso querido Flávio Jorge, que nós perdemos a semana passada, no dia 6 de junho. Ele partiu. Flávio Jorge Rodrigues da Silva, incansável militante e porta-voz das pautas e da luta pela unificação do movimento negro. Flavinho, como carinhosamente era chamado, deixou um significativo legado na construção da consciência negra da sociedade brasileira. Articulador da Soweto, a organização negra na cidade de São Paulo, e da executiva da Coordenação de Entidades Negras, CONEM. Flávio Jorge foi um dos principais responsáveis pelo Encontro Nacional de Entidades Negras, ENEM, e atuou na Secretaria Especial de Políticas Públicas da Promoção da Igualdade Racial, o CEPIR. Aqui a gente está dedicando a ele, ao Flávio, que mais um militante que nos deixou a semana passada. E esse Flávio programa é de hoje. presente. Flávio sempre presente. Eu vou chamar agora, dona Renata, os nossos convidados. É tão difícil falar, né? Qual programa é mais especial que o outro? Eu estou assim dizendo que todos são especiais. O nosso melhor programa é o atual. Então, os nossos melhores convidados são de hoje. Hoje a gente tem aqui a patota de primeira, né? Deixa eu só mexer no meu roteiro aqui, tá, gente? Porque
Hoje tem muita gente boa, a gente não pode falar bobagem. Antes de eu chamar os convidados, eu quero avisar para todos que o Teatro Negro em São Paulo, os nossos convidados vão dizer se eu estou certo ou se eu estou errado, se é uma percepção equivocada ou não, mas a gente tem sentido, sobretudo a partir da minha amiga Renata Del Mônaco, uma espécie de efervescência de grupos teatrais negros nas primeiras décadas do século XXI, né? Aqui nós temos, aqui na cidade de São Paulo, os Filhos de Olorum, os Crespos, que teremos um representante aqui hoje, Capulanas, Companhia de Arte Negra e Coletivo Negro. E tem mais também, esses aqui foi o que eu elenquei para a nossa apresentação, tá? E as Capulanas já estão super reconhecidas, premiados, os Crespos, então nem se fala. É só para a nossa audiência saber que isto é uma realidade concreta. Se é um boom ou não, eu acho que sim, é uma percepção nossa. A gente vai ver com os nossos convidados de hoje. Quem são eles? Eu quero apresentar o meu queridíssimo, cadê ele? É que eu estou com o trem aqui na frente, eu não acho. Saloma. Saloma Salomão, quem é o Saloma Salomão? Boa noite, Saloma. Boa noite, como é que tá, Lúcio? Eu estou bem, agora melhor com você aqui, né? O Muito grato. Saloma, esse moço, esse jovem moço que está aqui na minha frente, ele é doutorado em História pela PUC de São Paulo, com estágio no Instituto de Sociais da Universidade de Lisboas. De Lisboas, não, gente, que horrível, de Lisboa, no singular. Produções mais recentes tratam das dramaturgias e teatros negros do Brasil, em parcerias com os grupos de coletivo negro e as capulanas. Artes negras, músico, professor, pesquisador das culturas negras afrodiaspóricas. O homem tem um currículo aqui danado de bom. Esse é o nosso Saloma, Salomão. Antigamente eu só te conhecia por Saloma, né? E o Ah, nosso é. Vai próximo? chamar. Oi. Oi. Posso seguir para chamar a Tati agora? Agora, nossa, e quem é a Tati? Renata, a Tati é você que vai apresentar. A Pode Tati chamar ela Damasceno, boa bem. noite, Tati. Obrigada por aceitar nosso convite. Ela é uma artista educadora que defende políticas públicas de cultura como ferramenta fundamental para o crescimento e o encantamento da juventude preta e pobre periférica. Adorei essa forma que você se apresentou. Hoje ela é diretora do SATED. Eu fiquei sabendo hoje que é o Sindicato dos Artistas e Técnicos em Espetáculos e Diversões. Adorei o nome do sindicato. Adorei ter diversões ali no meio. Militante da Frente de Sindical Unidade Classista. Bem-vinda, Tatiane. Boa Olá, boa noite para o pessoal, uma honra estar aqui com vocês. noite. E o nosso outro convidado é cadê aqui meu roteiro? Sidney, boa noite, Sidney. Oi, gente, muito boa noite para O todos aí. Sidney é outro com currículo aqui pesado, gente. Está dando até trabalho para baixar aqui. O Sidney Santiago Cuanza, ator premiado de cinema, teatro e na área de publicação, formado pela EAD ECA USP. Atua como diretor e dramaturgo e é cofundador da companhia Os Crespos, que há 18 anos, atualizado, né, Sidney, às 19 anos, quase 20, pesquisa e promove e produz o teatro negro no Brasil em diálogo com a diáspora negra de forma ininterrupta. Suas pesquisas compreendem o negro no teatro brasileiro, mídia e racismo, o audiovisual negro brasileiro e as personalidades negras dos palcos nos séculos 19 e 20. Atualmente, nós podemos ver o Sidney em três produções. Saudosa Maloca, eu assisti, lindo, do Pedro Serrano. Meu Sangue Ferve por Você, de Paulo MacLean. E 13 Sentimentos, de André Ribeiro. Tem um filme seu que eu perdi, que tem um nome que eu esqueci, é de uma diretora, um novelo. Eu Não, perdi o um novelo, tem que descobrir ele em algum estima. Eu estava louco para ver esse filme, eu perdi. A novela é da Cláudia Pinheiro, né? Foi exato. muito elogiado. Eu perdi esse filme. Aliás, eu perdi do Sidney o novelo, o Madame Satã e o atual que você está rodando,
A Solidão do Feio. É um espetáculo. A Solidão do Feio, que é sobre o Lima Barreto, né? Lima Barreto. Um olhar particular sobre o Lima Barreto. Estou rezando você voltar para São Paulo de novo, tá? Obrigado. Aí eu não vou perder. E o do Saloma vai estrear qualquer coisa dele aí. Eu vou estar na primeira fila, viu, Saloma? É isso aí, o nosso programa de hoje com essas pessoas maravilhosas. Maravilhosas. Olha, gente, eu de fato estou muito. Primeiro que eu estou reencontrando, depois de décadas, o meu querido Salomão. Ele estudou comigo na PUC, nós fizemos graduação de história juntos. Agora com os cabelos brancos, né, Saloma? O Saloma deu uma definição dele que eu estou tentando achar aqui, que eu amei. Isso eu não vou achar. Eu vou achar, Deus é Pai. Não, não vou achar. É, depois você se define, um homem velho com algumas dores, como é que é, Salomão? Não, depende muito das circunstâncias. Você está muito Gilberto Gil, fale logo. Não, a forma como eu me vejo depende muito do dia. Hoje você está se vendo... Agora, como eu visto, isso eu não tenho controle. Então, eu sou visto como um homem negro e eu o sou. Eu sou visto como um homem velho e eu o sou. Eu também. Eu sou visto como uma pessoa sem posses e eu o sou. Mas muito do que eu sou não pode ser visto. Lindo, amei. Pronto, acabou. Fechou, acabou o programa. Vamos embora para casa. Saloma, eu vou começar por você. Deixa eu já arrumar a telinha aqui. Eu vou começar por você, Saloma. Nosso bate-papo. Calma aí, que eu não tenho teleprompter, tá, gente? Então, aqui é no Google mesmo. Gente, a culpa é do coisa deles. Saloma, é o seguinte, era isso que eu ia falar para você, você vai me ajudar. Eu tenho uma percepção, eu, Lúcio, tá? Tenho uma percepção do teatro negro no Brasil, dos seus começos ali nos anos 40, com o Abdias do Nascimento e a Fundação do Teatro Experimental do Negro. De lá para cá, e eu acordo no século XXI com essa efervescência aí do teatro negro, me dá a impressão que tem um hiato aí de que está em branco, não está preenchido. O que aconteceu com o teatro negro entre aquelas experimentações do Abdias do Nascimento e vocês, essa turma que está aqui no século XXI? Você acha que passou em branco ou teve coisas aí nesse longo período de, sei lá, quase 70 anos, né, entre o Teatro Experimental do Negro do Abdias e vocês? O que você acha? É desconhecimento, por si? Eu posso falar um pouco, mas certamente o Sidney também tem muito a dizer sobre isso. Ele tem, ao longo desses 10, 12 anos, ele e a Lucélia têm se preocupado muito com a questão da memória, e eles publicam uma revista que repõe parte dessa memória ou desse apagamento que foi produzido ao longo do tempo. Mas, antes de fazê-lo, eu quero agradecer ao Lúcio, à Renata, à Tatiane e ao Sidney por ter a oportunidade de estar aqui com esses meus irmãos, minha irmã, meu irmão, e com vocês também. É um prazer poder participar dessa conversa. Essa militância é muito importante para nós, esse ativismo político. Talvez, posteriormente, possamos perguntar por que entre vocês não tem nenhuma pessoa negra. Mas a gente pode fazer isso ao final aqui, porque senão dá a impressão de que o esforço de vocês é inválido, e não é essa a minha perspectiva.
A sua pergunta é muito importante. Digamos assim, qualquer jovem que entre na EAD, na SP, são as escolas de teatro que tem em São Paulo, de Célia Helena, qualquer jovem negro, branco, de origem dos povos originários ou japonês, vai se deparar com uma narrativa elaborada por pesquisadores, professores universitários de teatro, por educadores, professores de teatros para além das escolas, críticos de teatro, oficiais reconhecidos pela elite intelectual, jornalistas que escreveram no Estadão, na Folha de São Paulo, escreveram no Jornal do Brasil ao longo do século XX. E todos são unânimes em narrar a seguinte história. O teatro nasceu na Grécia, passou por Roma, teve desdobramentos na Europa durante a Idade Média, houve uma explosão de criatividade teatral na Europa durante a expansão colonial, que eles chamam de Renascença, e depois o teatro se modernizou na Europa, por conseguinte, nos estados nacionais ou nas sociedades coloniais, onde vigorava uma ordem cultural definida a partir da evolução cultural da Europa. No Brasil, você vai, além de encontrar esse teatro europeu expansivo que vai até o período colonial, vai ver também, nesses mesmos manuais, um corte que acontece na história da nação brasileira, que é a chegada do Dom João VI. Então, até o período colonial, você vai ter uma teatralidade datada pela chegada dos jesuítas. Então, há uma apologia de que os jesuítas criaram as primeiras formas teatrais e essas formas teatrais evoluíram até a chegada de Dom João VI. Quando Dom João VI chega, ele instaura um ambiente para a ópera e para o teatro. Talvez agora também haja alguma menção sobre um teatro barroco em Minas Gerais, São Paulo, Pernambuco, no século XVIII. Então, os que inovam muito repõem essa narrativa brancocêntrica evolucionista. Uma narrativa brancocêntrica evolucionista. E essa noção se aplica a qualquer outra noção que tenha por explicação, o desenvolvimento da filosofia, da política, da ciência, é um padrão explicativo, é um padrão pensamento que a gente pode hoje identificar como narrativa expansionista europeia. Mas, se fizermos perguntas bem simples, bem simples. Enquanto os europeus estavam criando teatro na Grécia, o que estavam fazendo os outros povos e outras civilizações? Estavam inertes? Enquanto os europeus estavam criando a filosofia, a ciência, o que estava acontecendo nas outras partes do mundo? Eu nem vou dizer o resto, porque o resto seria a Europa. A Europa é a quinta parte dos lugares, dos espaços ocupados por humanos ao longo do desenvolvimento da humanidade. A compreensão que nós estamos alcançando é que esse padrão narrativo
ativo. Ele atinge a pessoa durante o seu processo de sociabilização na infância e vai sendo reposto com maior complexidade ao longo do desenvolvimento desse ser humano. De modos que, quando a pessoa atinge a idade adulta, ela não consegue pensar de uma outra maneira que não seja a partir desse padrão de entendimento do mundo. A isso nós chamamos de visão filosófica. Uma visão filosófica a qual a Chimamanda identificou como história única. O que nós, descendentes de africanos, temos feito no Brasil? Ao longo dos séculos, isso desde o século XIX, mostrar para os nossos descendentes, para os descendentes de africanos, que nós temos uma história que nasce das civilizações africanas. E que essa história, apesar de ter sido vilipendiada, roubada, apagada, diminuída, depreciada, ela é fundamental para que nós compreendamos quem somos, de onde viemos e quais valores civilizatórios nós somos os portadores. É no interior desses valores civilizatórios africanos é que estão as nossas noções estéticas, as nossas compreensões sobre a beleza do mundo, de que o mundo tem sons, o mundo tem cores, o mundo tem cheiro, além daqueles cheiros, daqueles sons, daquelas cores que nós podemos produzir. E que esses valores civilizatórios estão relacionados a uma perspectiva humana que nós podemos chamar de artes. E dentro dessas artes, um conjunto de signos que podem ser operados por uma pessoa, por um grupo de pessoas, a partir de conceitos, de combinações de sons, de gestos, de palavras, do uso do espaço, do uso da forma, do uso da imaginação. A isso podemos chamar de teatralidade. Deixamos os eurodescendentes chamarem de teatro aquilo que eles dizem que nasceu na Grécia. Nós vamos chamar as nossas perspectivas criativas, a nossa capacidade de produzir signos de teatralidades. O silêncio imposto aos nossos ancestres estão o tempo inteiro sendo questionados. Esse é apenas mais um episódio. Muito grato, obrigado por essa possibilidade. Saloma, Saloma. O que dizer depois disso? Muito ainda, o programa só está começando.
Começou bem. Depois eu vou falar da presença negra no nosso canal. O mais pretinho aqui sou eu, que sou um não branco. Mas o canal tem muito material sobre a questão da negritude. E é projeto nosso trazermos pessoas pretas para o canal. Em breve você terá uma grata surpresa. Mas entra lá na nossa página, Saloma. Tem toneladas de temas sobre a questão racial no Brasil. E Muita desde o coisa. começo do programa. Isso sempre foi. Muita coisa boa, por Desde sinal. 2020. Não é puxar saco de mim, não, mas fizemos programas maravilhosos sobre o tema. Aliás, há o tempo todo. E não é só no dia, não é só em novembro, não, é o ano inteiro, viu? Não é só naquele famigerado mês de novembro, não. Renata, é você que vai perguntar agora, né, amor? Então, eu queria saber, antes de eu passar a pergunta para o Sidney, que tem uma pergunta muito específica dos crespos, eu queria saber se a Tatiana e vocês querem fazer algum comentário, ou se quiserem deixar para depois da fala do Saloma, da pergunta que o moço fez. Sidney, você ficou Eu. aí com essa habilidade de preencher a lacuna do Abdias para cá, depois dessa Não. aula de Salomão. O Saloma, ele tem essa capacidade de nos comover e é sempre um tiro certeiro no coração, né? Mas a sua pergunta, ela vai de encontro a isso que o Saloma nos legou, né? Esse silêncio que é imposto. Então, essa cartografia que você disse entre 1944, que foi quando o Teatro Experimental do Negro, e aí na minha concepção, ele continua sendo o maior projeto político-artístico que existiu neste continente, até essa efervescência que acontece em São Paulo, muita coisa aconteceu. Porque, como o Saloma nos lega, essa questão das teatralidades negras, elas sempre foram ferramentas para a construção e o pleito das nossas identidades, o nosso processo de cidadania, as nossas tentativas ainda de cidadania plena. Então, o Saloma, como um grande historiador também que é, recentemente foi uma das primeiras pessoas que eu ouvi no Brasil a dizer: olha, talvez exista um nascedouro de um teatro negro num texto do Lima Barreto, um texto inacabado. Mas de lá para cá nós tivemos, em 1926, a Companhia Negra de Revista, onde esteve presente ali o Grande Otelo, uma companhia que durou de 1926 a 1927, uma companhia que foi censurada, trabalhava na plataforma da revista, da Comicidade, e fazia uma crítica ferrenha às relações raciais no Brasil. Aí, enquanto Saloma estava falando, eu fui tentando fazer uma cartografia aqui. Nós tivemos o grande surgimento do Teatro do Sentenciado por Abdias Nascimento em 1940, ou seja, esse ano completam 84 anos do Teatro do Sentenciado, que foi uma experiência que aconteceu no cárcere, no Carandiru, uma experiência também revolucionária, que ouviu pela primeira vez as pessoas em situação de cárcere. E aí nós precisamos compreender o que foi o cárcere, que continua sendo o cárcere no Brasil. Hoje, em 2024, nós vivemos uma crise do encarceramento em massa nesse país. E quem continua sendo encarcerado nesse país? Nós sabemos. Aí, nos anos 70, nós tivemos o TEPRON, uma experiência fantástica que existiu no Rio de Janeiro, coordenada por um maranhense chamado Ubirajara Fidalgo, que estava pensando na profissionalização do artista negro. E aí, no Brasil, data de 1978 só que os artistas são reconhecidos como artistas, né? Então a gente passa a ter uma categoria representada por um sindicato, e nós temos aqui uma das diretoras do SATED de São Paulo. Por exemplo, em 1980 ficou muito marcado as experiências do teatro em núcleos políticos. Poderia destacar aqui certamente a brilhante Teresa Santos, uma mulher fantástica, revolucionária, que teve, por exemplo, na luta armada no Brasil, em Angola, uma mulher muito importante para os processos de independência, que andou muito e até hoje a gente tenta reconfigurar esses passos.
Em 1990, por exemplo, no auge de um dos maiores genocídios da população negra no Brasil, em Salvador, surge o Ban Teatro Olodum. Então, quando a gente faz essa pergunta, o que existiu, a gente tem que voltar lá ao que o Saloma nos ensinou. É esse silêncio que é imposto a essa população. Porque essa população sempre fez processos artísticos. E esses processos artísticos, que nós podemos chamar de teatralidades negras, elas são ferramentas fundamentais para a manutenção e para a luta por melhores condições de vida. Então, elas nunca deixaram de existir. Mas a gente precisa colocar uma pergunta que é: quando essa movimentação está sendo noticiada, o que é que está por trás? Fico por aqui, daqui a pouco a gente continua. Acho que eu fiquei sem o seu áudio, talvez seja um problema só meu aqui. Não, era problema era meu mesmo, eu esqueço de ligar o áudio. Você, Sidney, já tocou numa questão, o Saloma também, de uma questão que vai vir lá para frente, que me interessa muito. E o que mais me choca nisso tudo, que está na fala do Saloma e que está na sua fala, é essa invisibilidade, né? Da minha amiga caiu, cadê ela? Sumiu aqui da minha tela. Me deixou aqui sozinho. Eu estou ficando doido? Não, ela sumiu, ela caiu mesmo. O que mais me choca nisso tudo é que a gente anda e bate na mesma tecla, que é a invisibilização desses processos, né? Que eu estou com uma outra perspectiva dessa coisa do invisível. Desculpa, é invisibilizar, a gente precisa entender só que invisibilizar é uma tática bélica. Invisibilizar são os processos de verbas públicas que não chegam para esse tipo de gente que está produzindo essa arte. É para a ditadura que coibiu e desapareceu com diversos capoeiristas, com diversos artistas que estavam se organizando. Então, essa invisibilidade não é só o jornal que não noticia. A gente está falando de uma tática de extermínio. E é também, Sidney, no meu entender, parte de um processo duríssimo de dominação. É dominar corpos, porque se você mata a memória, você fica sem chão, né, na construção de você como sujeito, né? Renata, vamos partir para a nossa querida Tatiane, que depois tem uma para você, Sidney. Vamos, eu vou pedir desculpas que a minha internet do computador deu pau, está dando pau toda noite, aí eu entrei pelo celular. Então, se eu ficar meio fora do ar, Lúcio, vai dando... Você vai conseguir ler o nosso roteirinho aí? Eu consigo. Ah, então tá ótimo. Quer que eu faça a pergunta para a Tati agora? É para a Tati. Ô, Tati, para a gente vai ser muito especial essa resposta, porque nós somos educadores, eu luto, de chão de escola, fomos, né? Porque agora a gente é professor aposentado. Mas a gente olhou o seu currículo, olhamos um pouquinho o que você faz, a gente ficou bastante encantado pela sua atuação enquanto artista também na escola. Então, a nossa pergunta para você é: como educadores, reparamos de cara na sua potente relação com a arte e educação nas escolas, e a gente queria que você contasse um pouquinho essa trajetória, e, sobretudo, se desde o início já era pauta uma educação antirracista e a potencialização deste trabalho nas escolas com relação à autoestima das crianças negras. Obrigada, Renata, pela pergunta. Gente, eu começo pedindo perdão pela voz fanha. Eu, justo hoje, calhou de vir um resfriado, assim, mas está tudo bem, estamos aqui junto com vocês e vamos tocar. E está me lembrando um pouco os tempos da pandemia, onde, na época, eu ainda estava na educação formal e tinha de entrar nessa caixinha para falar com as crianças, faça chuva, faça sol. E aí o pijaminha embaixo e aqui em cima, belíssima. É assim que eu estou hoje, justamente até mesmo por não estar muito bem. Bom, gente, para mim é bastante provocante. Só um detalhe, a voz fica muito bonita assim, viu? Ah, obrigada. Um detalhe a ser levado em consideração.
para mim é muito importante falar sobre essa temática, porque me é muito cara a ideia da conciliação do campo artístico somado à educação, sobretudo das crianças menores, nas pesquisas que eu venho desenvolvendo. Acho que um pouco do que eu vou trazer aqui vai confluir com o que Saloma trouxe em sua fala e depois Sidney também, quando a gente fala sobre a questão do apagamento, se é que podemos dizer assim, da invisibilidade, né, ou da invisibilização que foi feita durante muitos anos e que constantemente nós temos esse desafio de vencer essa invisibilização, né? Mas eu acho que a primeira questão que eu queria trazer aqui é sobre a importância das políticas públicas, né, e de que elas puderam, talvez, surtir esse efeito, Luiz, que você traz, né, sobre, nossa, o boom, né, o boom dos grupos do teatro, de teatro negro, né? Esse boom, talvez, eu poderia explicar com esse fenômeno do incentivo dessas políticas públicas que nós tivemos em meados dos anos 2000, 2001, 2003, né? Que, inclusive, foi quando começo a minha trajetória, né? Eu sou uma mulher preta periférica daqui da região noroeste de São Paulo e que começo a minha trajetória na adolescência, no teatro, nas artes em si, mas no teatro, sobretudo, num programa chamado Teatro Vocacional. Eu gosto sempre de falar sobre isso, porque o exercício de sankofar, o vocacional, me faz relembrar todo esse caminhar e entender o porquê que eu estou aqui. Esse atravessamento do vocacional na minha vida, e não só do vocacional, mas de políticas educacionais e culturais que atravessaram a minha adolescência, desenhou a minha vida toda até aqui. Então, tanto a questão de ter acessado ao programa, como de ter podido formar um grupo que se remeteu pós-programa, que persistiu, que resistiu e que pôde ocupar espaços como espaços dos céus, né? Os primeiros céus, gestão Marta Suplicy. Isso foi essencial para que a gente conseguisse se constituir na época. A gente, que eu digo, né? os meus contemporâneos. Né? Então, isso incentivou de tal modo, né? E aí eu trago não só o vocacional, mas como o VAI, por exemplo, que inclusive estou sendo fomentada atualmente por esse programa, programas que, de fato, incentivaram financeiramente e até mesmo, diria, afetuosamente, adolescentes, crianças que queriam fazer, queriam manifestar a sua arte, a sua vivência, a sua expressão, de alguma forma, e que, anterior a isso, talvez não tivesse, de fato, esse incentivo de modo a despertar tantas pessoas, tantos adolescentes pretos assim, a se mover, né? Quer dizer, o fato de tirar dinheiro do bolso para promover é uma resistência muito grande, mas, ao mesmo tempo, a que custo, né? E aí, quando a gente pensa nessas políticas públicas e esses incentivos, inclusive financeiros, eu acredito que são potenciadores e disparadores para que a gente conseguisse ter esse tal do boom, né? Dos grupos, dos artistas pretos que se sentiram pertencentes desse fazer artístico, né? Que aí, parafraseando Saloma, dessa teatralidade, né? E aí, com isso, essa minha história, eu acabo me profissionalizando, não me reconheço nessa profissionalização pós-experiência do vocacional. Tive de fazer parte de diversas montagens onde eu estava representando personagens brancos, porque eram peças
da época feudal, né? Enfim, coisas que não caracterizavam esse corpo preto, mas que, e que não me achava muito ali. Dali, ocupei espaços em trabalhos, em subempregos, onde eu também não me reconheci, fiquei um pouco perdida sobre qual, sobre seguir ou não nesse campo artístico, no fazer artístico. E aí é quando eu acesso a educação, através de um convite de uma amiga que disse: olha, eu não consigo mais pegar essas aulas, você se sente apta a dar aulas, né? E aceitei o desafio. Quando eu entro na educação, então, me apaixonei, como disse, né? Sobretudo pelas turmas mais novas, as crianças, de quão mágico é perceber que essas crianças, elas têm a facilidade de se fazer artístico de modo mais parecido, inclusive, com que a proposta negra, né? Que é de não separar em caixinhas, né? Isso, para mim, é uma das coisas que eu mais gosto de pesquisar sobre como a gente consegue compreender o teatro negro como algo mais, completo, algo que não está dividido ali, como a gente percebe numa perspectiva um pouco mais europeia, né? De fazer as coisas. Onde as coisas confluem, o dito popular, a arte dita popular, que a gente pode debater sobre isso, mas faz parte desse teatro, né? Então é a música, a dança, o dito popular e confluindo ali com a dramatização, e me apaixonei de fato nessa experiência, né? Com isso, senti a necessidade de acessar de forma mais profunda o campo educacional. Então hoje eu sou graduanda do curso de pedagogia da Unifesp, a Universidade Federal, e estudo no campus de Guarulhos, né, na EFELESC. E, inclusive, mais uma vez, as políticas públicas atravessando a minha vida. Eu, com quase 40 anos, que aqui estou, né? Estou na minha graduação de pedagogia e senti essa necessidade e essa aproveitar esse time, né? De poder estudar educação unido ao fazer artístico, unido ao teatro, que é desde sempre a minha maior pesquisa, né, desde a adolescência. Então, aproveitei essa oportunidade. A minha pesquisa é sobre como, de fato, né, a implementação da Lei 10.639 na educação formal e não formal, através dessa ferramenta, a ferramenta do teatro negro. No começo, eu pensei em usar o termo artístico, arte negra. Mas depois eu pensei, por que não usar o teatro em si? Justamente para que a gente possa trazer essa compreensão ampliada do que é o teatral para nós, de como nós, população preta, compreendemos o teatro, que é além, vai além dessa perspectiva encaixotada de fazer teatro. Enfim, essa é só uma explanação inicial. Desculpa falar bastante, ocupar muito tempo, mas acho que é essa compreensão que eu traria assim, sobre a minha pesquisa atual e sobre o meu histórico de vida no teatro. Obrigada, Tatiane. Você trouxe uma perspectiva da experiência de vida. Obrigada que você tenha compartilhado com a gente, falar um pouquinho de como é importante as políticas públicas, né? Eu não sou professora de artes, apesar de muitos alunos meus no primeiro dia de aula achar que eu tenho mais cara de professora de artes que de geografia. E fui, né, professora de educação infantil, a professora de geografia. E eu acho que o teatro deveria ter em todas as escolas com um componente curricular obrigatório. E a gente sabe que muitos, quando se corta alguma coisa na educação, começa pelas aulas de artes. No Fundamental 1, muitas vezes eles têm artes com a professora polivalente, que muitas vezes dá uma folhinha ainda até hoje, mimeografada, né, que agora é uma impressa, xerox, sei lá o quê, para eles pintarem, não pode pintar sem sair da margem, né? E sabe, a gente tem ainda um mundo em que todo mundo tem a oportunidade de ter
aula de teatro na escola. Vamos seguir? Deixa eu ligar meu som aqui, eu sempre esqueço. Sidney, com você agora de novo, querido. Os Crespos fazem 20 anos esse ano, né? E a gente queria que você pudesse contar um pouquinho para a gente as origens dos Crespos, essa trajetória tão bonita, né, desse grupo, e como é que você está olhando para os próximos 20 anos dos Crespos. Sidney, antes de você falar, eu vou falar ao vivo isso. Eu conheci o Sidney sendo professora de geografia e fazendo uma pesquisa na internet, numa sequência didática para a escola privada da Zona Norte de São Paulo, viu, Saloma Salomão, eu sou uma mulher branca, mas eu sempre pensei nisso na sala de aula, viu? Eu sempre fiz questão de discutir essas questões com os meus alunos brancos também. Eu fui professora de escola privada, privada até hoje ainda a gente tem um número significativo de alunos brancos, né? E eu sempre fiz muita questão de trazer essa discussão para a sala de aula como uma responsabilidade minha das aulas de geografia, e eu conheci os Crespos numa dessas minhas pesquisas para levar para a sala de aula a discussão sobre a questão racial para além do que tem nos livros didáticos. E foi com prazer que eu conheci os Crespos nessa situação de pesquisa. E eu estou muito feliz que você esteja aqui, viu, Sidney, hoje, no nosso programa Geringonça. Muito obrigado. Oh, de forma sucinta, esse ano nós temos completos 19 anos, indo ao rumo dos 20 anos, duas décadas de um fazer que eu gosto muito da palavra ininterruptos, porque nós não tivemos férias, né? Então, todos os dias tem uma programação, ou tem um ensaio, ou tem uma mesa, ou tem um encontro, ou tem uma estreia, ou tem uma circulação. Então, é um grupo que se mantém numa ativa. Nós estreamos dois espetáculos esse ano, de mãos dadas com minha irmã, uma pesquisa sobre o universo da animação, pensando um mito e urbano, concentrados no público infanto-juvenil e num teatro tecnológico, direção da Lucélia Sérgio, e estreamos uma outra pesquisa chamada Solidão do Feio, dedicada à vida, obra e intimidade imaginada do escritor Lima Barreto. Nós chegamos até aqui e o nosso contexto de surgimento do grupo era início dos anos 2000, o auge de um debate sobre as ações afirmativas no Brasil, e aí a gente só precisa lembrar que naquela altura existia uma ampla frente, inclusive de pessoas da esquerda, como Caetano Veloso, que chegou a assinar a mesma carta que o Jair Bolsonaro, dizendo que era contra as cotas raciais, né? E aí, aqueles argumentos mais pífios, né? Que a presença negra no universo acadêmico, primeiro, ia diminuir a qualidade da instituição, como a inconstitucionalidade, enfim, uma série de questões, né? Que bom que nós cambiamos. Então, surgiu como um grupo de alunos negros. Naquela altura, a EAD era o curso mais importante que tinha no Brasil, Escola de Arte Dramática, que surgiu em 1948 na USP, né? Ela surge fora, mas depois é acoplada como um curso técnico dentro da USP. E aí, só entravam 20 alunos, desde 1948, eram 20 alunos. Em alguns momentos da história dessa escola, que tem um pouco mais de 70 anos, era tão difícil como o curso de medicina, porque eram poucas vagas, pessoas do país inteiro se inscreviam e normalmente figuravam um ou outro aluno e passavam muitos anos sem ter um aluno negro. E no nosso ano entraram 5 alunos negros, o que era um recorde. Num determinado momento, esses alunos se olham e começam a perceber as suas presenças naquele espaço e entendem que só sairiam vivos daquele espaço a partir de um processo de hermanamento. E aí, logo depois, se converte numa companhia de teatro que escolhe fazer a Carolina Maria de Jesus, o Quarto de Despejo, um espetáculo chamado Ensaio sobre Carolina, como seu primeiro espetáculo. E de lá para cá a gente tem produzido de uma forma nos moldes do teatro de grupo, que tem um... Esse primeiro espetáculo foi de formação do EAD ou já foi pós-EAD? Não, esses alunos, durante o curso, eles fizeram um grupo,
porque também já era uma geração que tinha como modelo, olha como isso é importante, né? Era uma geração que estava estudando teatro, mas tinha fora da escola os teatros de grupo como uma possibilidade, ou seja, esses grupos que pleiteavam políticas públicas para manter a sua longevidade, a sua produção, e nesse momento surge uma lei muito importante na cidade de São Paulo, que é modelo para toda a América Latina, que é a Lei de Fomento ao Teatro, né? Uma lei que garante a pesquisa continuada. Então, esses alunos tinham, dentro da escola, outros modelos que não a Rede Globo, né? Ser atores que estavam numa escola para vender futuramente a sua força de trabalho numa novela ou no mercado publicitário, que era muito pífio e muito racista, né? Então, esse grupo, ele se mantém como um grupo de pesquisa, um grupo experimental, e acho que nós temos como horizonte, para finalizar aqui, muitos desafios. Primeiro, porque existe uma questão etária no Brasil, né? Então, hoje, nós com 20 anos, no começo você falou, ah, os Crespos é um grupo premiado. Não, nós nunca fomos premiados e nós nunca fomos indicados a um prêmio no estado ou cidade de São Paulo, para você ter uma noção. Então, nós temos um trabalho muito reconhecido pela questão social, pela importância histórica, mas os nossos trabalhos, eles nunca foram indicados a prêmios e nunca foram reconhecidos como tendo uma qualidade estética, por exemplo, né? Então, nós temos Prêmio Shell, Prêmio APCA, Aplauso Brasil, nós nunca fomos indicados. E isso diz muito sobre a possibilidade de nós continuarmos ou não. Então, eu acho que existe no Brasil também um horizonte que ele é muito perverso, que é um horizonte etário, né? Então, depois de um determinado momento, você não tem serventia. E acho que o grupo luta contra isso. O grupo, ele acredita, né? Nós temos essa revista aqui chamada Legítima Defesa, que é uma revista, como o Saloma falou, dedicada a preservar a memória. Eu acho que, em síntese, o grupo acredita muito nos processos de cuidar da nossa memória. E aí, num país que sucumbe à memória, muitas vezes, permanecer é um desafio, mas como é um desafio para quase todos nós permanecer nessa sociedade. Então, a gente vai continuar brigando e acho que o que vai nos manter é a nossa insistência. Você, Ednei, antes de passar para a próxima pergunta, o roteiro já foi para o espaço, porque no meio da sua fala, você falou da questão do etarismo. Eu tenho uma impressão, eu sou apenas um amante do audiovisual e do teatro, tá? Eu não sou do meio. Mas eu tenho a impressão que o teatro, ele é muito mais generoso e acolhedor com os velhos e com os diferentes tipos, ao contrário do audiovisual, que exige uma certa formatação, a ditadura da juventude, né? Você só pode ser galã se você estiver lindo, bonito e gostoso. Não dá essa sensação de que o teatro ele é mais acolhedor? Ontem, esse fim de semana mesmo, assisti um espetáculo maravilhoso, Tio Vânia, uma série de atores idosos em cena, em papéis de destaque. A gente não vai ver isso no cinema e na televisão, por exemplo. O que você acha disso? Eu acho que é um tema, esse é um tema da pauta do dia, que está sendo discutido amplamente no mundo inteiro, né? Essa produção continuada em todas as plataformas da juventude, né? Mas eu falava ali a respeito de ser um grupo que tem uma identidade e tem uma identidade, sobretudo, comunitária, né? Então, é um grupo que tem pesquisado e que não tem feito algumas concessões, e aí é muito difícil permanecer. Então, nós temos normalmente demorado quatro, três anos para conseguir um subsídio, por exemplo. E aí, diretamente ou indiretamente, 11 pessoas dependem dos trabalhos da companhia. Então, boa parte da nossa persistência é pela fé, não pela realidade. O Estado ou o setor privado, uma companhia como a nossa, que faz questão de não abrir determinadas concessões, tem pouquíssimo espaço. Era com isso que eu estava me correlacionando, mas eu entendo a sua preocupação e acho que nós estamos diante desse panorama.
Ô, Sidney, eu assisti, eu tive o privilégio de assistir você na Solidão do Feio, e eu assisti também de mãos dadas com minha irmã lá no SESC Bom Retiro. E eu acho que teve uma questão da pandemia, mas pelos que eles contaram, foram 5 anos, né, de produção. Exatamente. É. Tem sido não uma realidade dos Crespos, mas uma realidade das companhias negras. O Ban Teatro Olodum, com mais de 40 anos, um grupo importantíssimo, ele não é subsidiado. Ele não tem subsídio nenhum. O Teatro Negro e Atitude, em Belo Horizonte, é um grupo de 30 anos. Nós estamos falando de organismos artísticos que sobrevivem, sobretudo, pela militância mesmo, pela crença nessa arte que promove o encontro, e esse encontro promove transformação, reflexão. Mas aí eu vou fazer uma pergunta, pode sentir à vontade, quem quiser, outra pessoa quiser responder. É uma questão do teatro negro ou é uma questão do teatro? Ou é uma questão do teatro e do teatro negro é pior ainda? Salomão vai responder. Na verdade, eles acabaram adiantando questões que a gente ia colocar sobre a dificuldade de acesso se havia a prática dissimulada ou não de racismo no acesso às políticas públicas de financiamento, né? Tanto a Tatiana quanto você já tocaram nessa questão. Saloma, é com você então, meu querido. O menino jogou a... É. Bom, é uma questão muito importante, né? As pessoas não envelhecem iguais, né? Então, é importante saber que nas pontas da cidade, um homem como eu tem uma expectativa de vida de 60 anos, né? Ao passo que em Pinheiros, Jardins, Perdizes, a expectativa de vida de uma pessoa branca, porque nesses bairros a maioria absoluta é branca, é de 85 anos, né? Então, nós não vivemos igual, não envelhecemos da mesma maneira. E não temos as mesmas expectativas em termos de tempo de existência concreta no mundo, nessa sociedade. Logo, o envelhecimento também é diferenciado por cor, gênero, classe. Agora, voltando para a questão anterior, eu concordo com a Tatiana Damasceno num certo aspecto. O que explicaria a eclosão de grupos negros em São Paulo poderia ser as políticas públicas de cultura, na cidade e no estado. Mas eu tenderia a olhar de forma mais ampla na geografia. Isso não poderia, por exemplo, explicar o surgimento de grupos teatrais em Porto Alegre com a mesma orientação negra. Não poderia explicar em Belo Horizonte. Não poderia explicar em Salvador ou no interior da Bahia, onde não há as mesmas políticas públicas. Então, o que estaria por trás dessa emergência? Eu digo, é uma agência quase invisível chamada Movimentos Negros, que nascem no século XIX e que já faziam teatro. Parte do teatro abolicionista, que visava atingir a opinião pública, as pessoas de alguma posse, lançava a mão, no século XIX, da dramatização do escravismo. Há poucos registros sobre isso, uma ou outra citação, mas sabe-se que poemas de Luiz Gama
textos de André Rebouças eram lidos publicamente durante essas encenações. Então, há também registros de traduções de textos oitocentistas, e mesmo de peças escritas por dramaturgos negros na França, como é o caso de Dumas, Alexandre Dumas, não só textos literários que eram traduzidos por Machado de Assis, por exemplo, mas também textos libertários com forte conotação étnico-racial. Ainda estamos na beira do levantamento desses documentos e da sua interpretação. Mas o próprio Lima Barreto fala sobre espaços de expressão teatral no subúrbio do Rio de Janeiro, produzido e frequentado por gente negra em seus diários íntimos. Ele dá conta de que, na região onde ele morava, havia pelo menos umas 20 casas teatrais no subúrbio do Rio de Janeiro. Quem é que morava no subúrbio do Rio de Janeiro, entre Nova Iguaçu e a Estação da Central? Gente preta. Nova Iguaçu, principalmente por ter sido, no início do século XIX, um quilombo semi-rural. Região de Nova Iguaçu. Então, nós estamos, aos poucos, prospectando esses materiais. E eu diria que, no interior das práticas negras, a teatralidade tem sido uma expressão. Por exemplo, os congados, moçambiques, quilombos, caboclinhos, bumba-boi, são todas práticas negras. O que que tem no interior dessas práticas? Textos orais, indumentárias coloridas, música, coreografia e encenação. Encenação popular. Em São Paulo, nos anos 50, tinham práticas afro-indígenas que se deslocavam de Cotia para cá, de Sorocaba para cá. Encenações de batuques, de sambas, como aquelas que são mostradas em Pirapora de Bom Jesus, por Claude Lévi-Strauss. São teatralidades, mas depende do conceito, depende da aplicação, porque os europeus são capazes de dizer que, na Idade Média, as comunidades de camponeses faziam teatro, mas não dá, quando a gente fala de aplicar a noção de que os camponeses negros, escravizados, faziam caboclolinhos e que isso era teatro, faziam bumba-bois e que isso era teatro, faziam uma prática conhecida como burrinha, que era tão difundida que pessoas que foram obrigadas a ir para a África levaram a burrinha para lá e fazem essa teatralidade lá em Uyudá, ainda hoje. Entende que o conceito, às vezes, serve para uma coisa e não serve para outra? E que isso é uma mentalidade colonial que nos impede de usar esses conceitos que os europeus aplicam a si mesmos para nós, em nosso favor, em favor da nossa memória,
em favor da nossa estética ou das nossas estéticas, eu tenho mais uma coisa a falar sobre a longevidade dos grupos teatrais negros que conseguem sobreviver com ou sem recurso público. O recurso público é fundamental, é importante. Há toda uma luta ainda em São Paulo para que os recursos públicos do Estado e das administrações municipais alcancem as populações marginalizadas, mas essas verbas ainda são segredosamente mantidas para as elites artísticas brancas. É só pegar o edital da Caixa Econômica Federal que você vai ver isso. Por exemplo, um edital que consigna que o grupo tem que primeiro fazer o espetáculo para depois acessar o recurso. A quem favorece um edital nesse formato? Aos grupos consolidados ou às companhias, às empresas de entretenimento, porque tem capital para manter um público, um espetáculo, uma casa, um espaço, a despeito do dinheiro que virá a posteriori. Então, qual é o padrão de edital que ainda vigora no país? É um padrão de edital que favorecem as elites culturais brancas. Saloma, além deixa eu só fazer uma complementação, desculpa. Isso que o Saloma está falando é tão importante, porque, neste momento, este mesmo edital tem solicitado número de seguidores. E aí nós estamos exatamente nesse momento discutindo acesso. Desculpa, Saloma, acho que é importante isso, né? Que é um dado dessa monstruosidade desse período que se diz democrático, mas democrático para quem? Você está falando seguidores na, tipo Instagram? Nas redes sociais. Então, isso está fazendo parte do... É um medidor, campo? Né? É uma informação que tem sido solicitada. Desculpa, nossa, Salão. Nossa, gente! Nossa! É como se fosse, sim, um critério. Quanto mais seguidor tem, então vai ter mais visibilidade, então eu vou patrocinar, eu vou... Nossa. Então, eu só quero encerrar o meu raciocínio, que é dizendo o seguinte. Um dos elementos disparadores para as teatralidades negras não terem morrido na diáspora, terem sobrevivido ao massacre cultural brancocêntrico, é uma consciência de uma certa ancestralidade no âmbito cultural. De outro lado, o que fez as teatralidades negras sobreviverem ao massacre cultural do século XX é o ativismo negro. Houve um período em que os ativistas mais de orientação fechada, trotskista, alinhado com uma discursividade marxista, mas sem oxigenação, consideravam as práticas culturais negras uma forma de alienação. Mas o final do século XX fez uma convergência, e essa convergência foi facilitada pela aproximação que aconteceu em São Paulo entre o movimento negro jovem, que nós podemos chamar de hip-hop, e o movimento negro histórico, que podemos chamar de MNU. Foi somente quando a Sueli Chan, o MC Levi, se encontraram com os jovens do hip-hop, é que essas barreiras entre o movimento negro de orientação de esquerda e o movimento negro cultural se encontraram. Essas barreiras começaram a cair por volta de 1985, mas elas se consolidaram em 1990, quando o secretário da Cultura de São Paulo, que era Paulo Freire, convidou Sueli Chan e MC Levi
fizeram encontros de cultura de rua, onde estavam esses agentes, o Movimento Negro Jovem do Hip Hop e o Movimento Negro Histórico do MNU. Esse foi um movimento que nós precisamos estudar. O ativismo negro criativo do Fecunesu, Fecunesu Festival Comunitário Negro Zumbi, na década de 70 e 80, tinha teatro, música, dança. O grupo que trabalhava no Peruche, chamado Bandalá, tinha dança e teatro. As atividades desenvolvidas pela Tereza Santos em São Paulo tinha carnaval e teatro. Aquele poeta e sociólogo negro, Eduardo de Oliveira, escreveu e montou peças. Pessoas que hoje têm 70, 80 anos participaram do Teatro Experimental do Negro em São Paulo. Ele desaparece no Rio de Janeiro, mas ele explode, formando núcleos no Brasil inteiro, inclusive no interior de São Paulo. Nós adoramos arte. As pessoas negras adoram se expressar. Está no DNA das nossas civilizações. A música, a dança, não separadas assim como os europeus fizeram, mas às vezes unidas, inclusive nas expressões religiosas. Você quer ir ver um teatro ritual? Vá a um candomblé. É teatro. É teatralidade ritual. Há uma sequência de movimentos, de textos, de gestos, de uso do espaço, da mobilização do cheiro, da mobilização do sentir, do calor, do movimento. É isso que eu queria dizer, e sou muito grato por esse espaço. Eu que agradeço, Saloma. Eu acho que a gente está bem chocada com essa informação dos editais. E esse programa é um programa da militância para a militância, e a gente vai ter que fazer uma campanha ferrenha de pegar uma lista de companhias e fazer uma campanha para todo mundo e seguir todo mundo a partir de hoje, hein? É, e acho que tem uma questão que, embora não esteja escrito que seja um critério, nós sabemos como tem sido essa política dos algoritmos, né? Então, é algo que a gente precisa ficar alerta mesmo. E assustador, né? Porque, só desculpa, ô Lúcio, porque essa questão da quantidade de pessoas que, sei lá, você, que segue a Tati, parece que é como se fosse uma comprovação. Ai, não, então ela é boa atriz. Ou isso para qualquer coisa, né? Porque tem gente que vai pelos influencers e acha que o cara, a mulher é uma esteticista e vou lá e pago para ele me fazer uma intervenção porque tem um número excessivo de pessoas que seguem. Isso é gravíssimo. Fala, Lúcio. Não, é só que... Saloma, você está aí, meu querido? Eu queria só falar que eu estou muito contente com a presença do Saloma aqui. Ouviu que ele está na FUNAT e estava sem energia, né? Vamos fazer a pergunta para a Tati? Vamos fazer a pergunta para a Tati. Ô, Tati, fica super à vontade de como você vai explorar isso, mas, assim, a gente ouviu a Thais Araújo, que é uma atriz negra, que é famosa, né? Ela deve ter um algoritmo lá em cima, né? Um monte de seguidores. Ela disse numa entrevista que se o roteirista não coloca, entre parênteses, que aquele papel é uma personagem negra, elas não são convidadas. Precisa ainda até hoje estar explícito isso. Então, eu queria que você pudesse falar um pouquinho se esse cenário está mudando, se a gente pode achar que hoje a gente está numa outra perspectiva, e, em especial, você, como é que vê o papel das mulheres negras no teatro e também no audiovisual? Eu não sou consumidora de televisão ou de novela.
há muitos anos, nunca foi meu tesão estar neste lugar, nada de preconceito, mas nunca tive muito prazer. Mas eu sei que hoje tem um movimento maior de algumas novelas da Globo, por exemplo, que tem mais artistas negros nos papéis. Eu queria que você falasse um pouquinho, principalmente, do papel da mulher. Eu acho que essa questão que você trouxe, Flávia, ela vai perpassar um conceito que a gente chama, né, da questão da branquitude, né? Porque justamente isso. Tá rolando um eco, não sei... Acho que o microfone do Lúcio que estava ligado. Sim. Então, quando a gente fala sobre a questão dessa branquitude que naturaliza, que quando se precisa de atrizes, está implícito nessa frase, que é esse enunciado, ele diz que precisa-se de atrizes brancas, né? E aí, sim, tem essa característica, né, da necessidade de especificar precisa-se de atrizes negras e de como a gente consegue também refletir um pouco sobre aquilo que eu estava trazendo na minha própria jornada, né, de sair, de me encantar pelo fazer teatral. Numa política pública que era pensada para mim, e aí quando eu digo para mim era enquanto uma adolescente periférica, preta, talvez ou não, e aí vou para um outro lugar onde não foi em hipótese alguma pensado para esse corpo, quando a gente se depara com esse choque, né? O choque dessa realidade de que tem um não lugar, né? Um não lugar, o não lugar de estar ali. Logo, eu tenho que interpretar um papel de uma pessoa branca, porque não tem papel para mim, porque não tem o meu lugar. Então, quando o Thaís traz isso, ela traz muito no movimento também de ter sido, de ter estado num papel que era ali um ícone, né? Uma representação de uma mulher negra. Pá, Thaís Araújo. Né? A gente tem muitas vezes na nossa caminhada, a gente tem esse lugar, né? Tenho certeza que os companheiros aqui vão concordar comigo. De nos vermos muitas vezes sozinhos naquela situação, né? De olhar e ver, não, só tem eu de atriz negra aqui, só tem eu de pesquisadora aqui, só tem eu de aluno nessa turma, só tem eu, só a gente passa muito por essa situação de nos vermos ali muitas vezes sozinhos dentro de um ecossistema, digamos, a gente não consegue se reconhecer, se enxergar, se, né, reconhecer os nossos pares. E aí traz essa questão que, para mim, está nitidamente atravessada pela branquitude, que é a necessidade de explicitar quando se precisa de atrizes negras. E, sim, tenho sentido a evolução disso, até mesmo quando a gente pensa na questão dessa representação, né? Porque anterior a isso a gente poderia imaginar que esses enunciados eles estavam atrelados a papéis onde nós, mulheres negras, vínhamos numa representação de uma mulata exportação, né? Que era chamada na época mulata exportação, ou de uma mulher negra com um peso de uma herança escravocrata que vem para representar esse papel, né, da mulher que cuida, da que fica na cozinha, da mulher que, enfim, está numa situação mais subalterna. Então, a gente tinha muito esses lugares, né, esses lugares dessa dicotomia entre a negra do lar e com esse peso da escravização versus a mulata tipo exportação.
E agora eu percebo que a gente já consegue perspectivar lugares outros, né? Então, a gente tem papéis fortíssimos em algumas obras e que a gente consegue identificar ali mulheres pretas que hoje estão fazendo brilhantemente o papéis de protagonismos dessas obras, né? E aí, quando Saloma traz essa fala sobre o movimento negro, os grupos, a militância negra brasileira que força, né? Porque a gente é forçado, tudo isso é forçado, empurrado goela abaixo da branquitude, que muitas vezes não quer lá canetar a lei de cotas, por exemplo, mas que se vê obrigado por um movimento, né, que pressiona. E essa pressão, ela acabou surtindo esses frutos que hoje a gente consegue referenciar. Então, foi citado já hoje aqui, eu gosto sempre de trazer, porque para mim também é uma referência maravilhosa e de super peso, porque eu conheci há anos atrás presencialmente. Então, primeiro eu conheci as meninas, interagi com elas e depois descobri que elas eram as capulanas. Então, trago sempre elas na fala, porque é um grupo que, para mim, de expressividade, de um grupo de teatro negro feminino de peso e que somente contribui para que essa pressão, né, na branquitude, para que a gente pudesse ter mulheres pretas em lugares de protagonismos e aos poucos a gente conseguir se desvencilhar dessas amarras que puxam a gente para esses estereótipos, né? Então eu acredito que a gente está avançando sim nesse sentido, que tem um longo caminho sim, mas que graças aos orixás a gente consegue ter uma visão muito melhor do que era, por exemplo, os anos 80, 90, que me formaram, né? E que hoje, devido a essa ascensão da representatividade da mulher negra, eu consegui me emancipar de várias coisas, inclusive da própria transição capilar, né? que foi feita nesse período, no período que eu conheci as capulanas, enfim. Tudo isso é somente para contribuir com o debate também acerca de quando isso é importante ser trago para o ambiente escolar e que a 10.639 deve ser de fato implementada para que a minha história possa se repetir na história das nossas crianças, das nossas meninas negras, e cada vez mais cedo, né? Eu fiz a minha transição, que não foi uma transição, foi uma mudança radical, porque eu raspei a cabeça, com 26 anos. Então, isso para mim é marcante para que eu possa visualizar nas meninas de 5, 10, 11, 12 anos que conseguem já ser felizes com seus cabelos crespos cacheados. Acho que é isso. Misturei, fiz uma salada de frutas aqui, mas... Não tem problema, eu adorei, adoro salada de frutas. Eu vou te agradecer. Uma salada maravilhosa. Eu vou te agradecer que você, mais de uma vez, nesse programa, trouxe a lei, que é fundamental. Eu voltei a consumir, né, ir ao teatro com frequência, e quando eu vou em teatro com companhias como do Saloma e como do Sidney, a plateia, quase que unânime, são de pessoas pretas. E que é uma delícia isso. Eu fui recentemente em duas peças que não são de companhias de gente preta, e uma delas foi o Hamlet, que está no Sesc Vila Mariana. Excelente espetáculo, mas, enfim. E me chamou a atenção, eu gosto de olhar para quem está indo nos aparelhos culturais da cidade, me chamou a atenção que a quantidade de negros eram menores que as outras peças que eu tenho ido, mas a maioria que estava lá, pretos e pretas, eram adolescentes, eram jovens. E isso me encheu de alegria de ver que a juventude hoje entra, frequenta e tem ido. E eu acho que a lei tem uma coisa a ver com isso, a lei de ensino de África na escola. Eu acho que tem um papel importante, não só na transição, mas ocupar os espaços culturais da cidade
e se sentir pertencente a esse lugar. Né? Aliás, Renata, eu só quero fazer um complemento. Apesar da Lei 10.639 ter uma série de questionamentos sobre a qualidade da sua implementação ou não, aliás, temos vários programas aqui sobre a 10.639, eu acho que ela foi fundamental para isso, sabe? O Sidney falou das políticas públicas, o Saloma falou, a Tati falou sobre a importância dessas políticas públicas que vão ancorar as demandas postas pelos movimentos negros e pelas necessidades desde a frente parlamentar negra lá da década de 30. Vamos para os nossos finalmente? Para a gente passar... Saloma, deixa eu só falar, o Saloma, ele deve estar no carro, ele estava no Conaculus. Você seria o último a falar, mas como você está nessa situação periclitante, a gente já vai passar... Você consegue falar, Saloma? Ele está dirigindo. Não, eu não estou em situação... eu não estou em situação periclitante, não. Eu estou muito bem. Eles tiveram que fechar e eu tive que sair. A minha situação é boa. Eu estou indo para a minha casa depois de ter passado. Eu estou percebendo que o senhor está no volante. Eu estou percebendo. Por isso que eu disse que é periclitante. Sim, Você consegue falar não, e dirigir? Não. Não, eu parei. Ah, beleza. Então eu vou deixar você. Isso que eu estou falando. Eu parei. Ah, beleza. Você não vai infringir a lei de trânsito, né? Não vou. Eu vou fazer só a minha fala de encerramento. Pode falar, então. Para falar, na sua fala de encerramento, eu queria que você reforçasse um pouco sobre essas políticas de acesso ao financiamento do teatro, que era uma das minhas perguntas, mas vocês acabaram falando tudo, cortei muita coisa, porque vocês acabaram falando ao longo do programa, que eu acho que é uma prática racista aí, né? Na dificuldade de acessar as leis de financiamento. Saloma, mais uma vez, muito obrigado. Vou te estar na primeira plateia do seu espetáculo, tá? Me aguarde. Tá bem, querido. Muito obrigado. Olha, o racismo está na sociedade brasileira. O racismo está na aplicação de pena, o racismo está nas práticas das forças de segurança, o racismo está na produção de evasão de crianças negras, o racismo está na produção de repetência, de abandono escolar das crianças negro, indígenas e mestiças em todo o país. Não tem por que o racismo não estar no sistema cultural e de entretenimento. Ele também está. O que nós temos feito, nós, descendentes de africanos, é lutar contra o racismo em todos os espaços da vida social, denunciá-lo, buscar alianças com pessoas brancas que não sejam covardes, que não sejam melindrosas, que sejam abertas à crítica. Pessoas brancas não mimadas, que consigam lidar com uma opinião divergente, sem tomar isso como uma ofensa. É o que temos feito ao longo do tempo, porque sozinhos também nós já teríamos sido completamente dizimados após a abolição, quando nós nos tornamos um obstáculo para o desenvolvimento da sociedade brasileira, como argumentavam alguns pertencentes à elite econômica, política e cultural. São muito importantes programas como vocês, programas como o de vocês. Ao mesmo tempo, quando vocês olharem para os produtores do programa e perceberem que entre os produtores não tem uma pessoa negra,
negra retinta, negra com traços de africanos, é porque há algo errado, mas é preciso ter coragem para fazer esse movimento de pescoço. E esse movimento de pensamento. Falar sobre teatralidades com a Damasceno e com Kwanza é um privilégio. É um privilégio. Algo que não seria possível há 20 anos atrás. Eu sou um agente dessa mudança. Muito grato. Ô, Saloma, quando a gente faz o movimento do pescoço, o famoso teste do pescoço, ele mexe automaticamente com o nosso cérebro. Ele nos obriga a pensar, ele nos obriga a olhar para a realidade. Para mim, Saloma, é um privilégio imenso te ouvir. Depois de décadas sem te ver, eu estou efetivamente muito emocionado com a sua fala. Eu acho que na época da graduação a gente começava bobagens, né? Você se transformou num grande homem. Eu estou emocionado com você. Juro por Deus. Você virou uma coisa do outro planeta. Na época da faculdade, a gente ficava... Não sei bem o que a gente conversava, mas não era nesse naipe do que você se transformou. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por existir. E o teste do pescoço a gente faz aqui no Jerigonça, sim, você pode ter certeza. Um abraço, querido, muito obrigado, e eu vou te trazer aqui outras vezes, tá? Beijo! Agora, quem vai falar nas considerações finais, depois do mestre, do doutor Saloma, nós vamos começar com quem? Renata? Eu estou conversando com a minha consciência primeiro. Saloma, se você soubesse que a gente tem, desde 2020, é uma angústia muito grande da equipe do Jerigonça. Vai ser um programa só, a gente vai ter que fazer uma reunião sobre isso, mas é uma angústia. A gente sabe muito bem, Lúcio, o quanto nos preocupa e o quanto para a gente é difícil não termos na nossa equipe pessoas pretas retintas. Nós temos muitos convidados, mas até hoje a gente ainda não conseguiu efetivamente a diversidade do nosso grupo nessa perspectiva. A gente não tem nenhuma pessoa trans no nosso grupo também. Não é nos querendo nos redimir disso, mas a gente sempre priorizou ter no programa essa temática durante todos esses anos, e não basta. Hoje, no chuveiro, eu fiquei pensando, a gente quer trazer aqui para o programa, está no nosso escopo, falar sobre a pedagogia griot. E eu estava no chuveiro pensando nisso, falei assim, olha, é um programa que eu tenho vontade de mediar, porque a mediação aqui também é bem diversa, a jeringonça também. Aí eu pensei, falei, mas será que as pessoas que a gente convidar vão me ver branquinha ali? Falou, nossa, ela vai mediar essa conversa igual hoje. Né? Eu, Renata, que branca, né, Saloma? Eu sei que eu sou branca, eu me olho no espelho, eu sei os privilégios que eu tenho para ser uma mulher branca. Mas eu estou com o maior orgulho de estar com vocês, viu? Demais. Tem agora as... Tatiane, dá as suas considerações finais. Pode puxar nossa orelha também, igual o Saloma puxou, tá? Olha, eu confesso, aproveitando essa fala, que eu fiquei bastante intrigada quando recebi o convite, porque eu pensei assim, nossa, mas... Estou recebendo um convite fora do mês de novembro, né? Que, em geral, não acontece, de fato. Né? Então, talvez o meu ponto seja algo mais voltado para um positivo, concordando com tudo que Saloma falou, mas, assim, ressaltando essa
digamos, essa benfeitoria, né, para mim mesma, que foi me enxergar sendo convidada para uma mesa com essa temática, fora dos meses que geralmente eu sou convidada. Então, isso foi muito bom. Queria agradecer muito a esse convite, aproveitando de que estou falando nele, né, no ensejo, e agradecer também ter podido fazer parte dessa mesa junto a pessoas que eu admiro tanto, né? Que é Saloma e Sidney. É uma honra, até porque estou iniciando ainda as pesquisas, estou no movimento de começo de carreira, de tudo, né? Pensando na perspectiva do teatro negro, né? Eu faço parte hoje de um grupo de teatro chamado Tapijás Coletivo Artístico, e nós somos um grupo com 3 pessoas pretas, temos 4 pessoas no elenco, onde 3 são negras. Eu estou muito feliz com isso. Não é comum para mim, como eu mencionei anteriormente, um histórico de vida onde eu pudesse trocar com pessoas pretas assim, nesses espaços de pesquisa, espaços de práticas teatrais, né? Eu também sou do movimento hip-hop, faço parte de um coletivo de rap, e quando o Saloma traz isso também, até mostrei aqui o livrinho que ele fala, né, do teatro e da questão do hip-hop, da construção. Então, eu trouxe esse livrinho também do teatro hip-hop, que para mim também é muito importante, porque eu enxergo no hip-hop um movimento, uma expressão artística que escancara as portas para a gente, né? E eu acho que é muito importante que a gente cite o hip-hop toda vez que a gente for falar de manifestação preta artística, sobretudo aqui no cenário de São Paulo, né? Saloma também falou sobre essas perspectivas outras para além de São Paulo, e eu concordo plenamente. Tem uma pluralidade imensa no Brasil inteiro. Entretanto, neste momento, estou ainda num contexto São Paulo da pesquisa, mas que pretendo ampliar, né, o máximo possível, porque tem outras perspectivas e outros recortes. Mas eu gosto muito de citar o hip-hop, porque, inclusive, foi a minha primeira escola, né? A segunda foi o teatro, mas a primeira foi o rap, né? Então, desde criança, assim, como a maioria dos nossos, da juventude da periferia dos anos 80, 90. Então, para mim é muito, muito importante citar. E é isso. Eu gostaria de agradecer imensamente e também pedir para que vocês sigam as redes, né, dos meus grupos, @tapijazcompany_companhia de teatro e @revoluflow, que é o coletivo de rap. Agradeço demais a parceria aqui do programa e também dos colegas. E é isso. Em agosto a gente vai fazer um programa de hip hop. Fizemos ainda. Vai estar na grade. Segundo o conceito de teatralidades do Saloma, quando você entrou no hip hop, você já estava fazendo teatro, né? O Sidney, meu querido, você finaliza. E eu queria que você incluísse na sua fala final essa pergunta que a Renata fez para a Tati, né? Como é que está a representatividade do homem negro? Tem melhorado? Não tem? Faça aí um breve... Eu não ousaria responder essa pergunta. Eu super toparia voltar num programa em que a gente pudesse discutir quais são as novas roupagens e os novos desafios do audiovisual brasileiro. Eu sou uma pessoa que estuda e que está dentro desse movimento. E, às vezes, me incomoda muito a gente precisar e ter que fazer um recorte, porque fazer um recorte do audiovisual e dessas novas roupagens pode ser muito perigoso. Mas eu quero agradecer muito... Pera, só um minutinho. Perigoso porque pode ficar superficial... Extremamente superficial, então, porque... Então, eu já vou deixar para você. Você vai voltar aqui, por favor, para só falar disso. Eu acho isso da maior, extrema importância.
a questão da representatividade das pessoas pretas e das pessoas diversas, de modo geral, não somente as pretas, as LGBTs, as indígenas, enfim, essa gama de universo humano que é muitíssimo mal representado nos meios de comunicação. Então, se você topar, a gente já vai agendar um programa só sobre isso. Concordo plenamente com você. Eu topo, já está topado. Eu acho já está topado? As ações afirmativas foram fundamentais para a gente repensar essa nova dramaturgia nos roteiros. É, não tem como pensar hoje na produção do audiovisual brasileiro sem pensar nas contribuições negras. São essas contribuições que têm dado algum fôlego para o audiovisual brasileiro. Eu me despeço com uma questão que eu acho que esse programa trouxe para a gente e com as questões que o professor Saloma Salomão nos trouxe, que o ouvir, ele é biológico. E o escutar, ele é um processo de amadurecimento, mas, sobretudo, um processo de ideologia. E aí eu convido a nossa audiência a frequentar os teatros negros que estão do outro lado das pontes da sua cidade. Procure na sua cidade as companhias negras, as companhias indígenas, o teatro das travestis, das pessoas trans. Nesses espetáculos existem outras narrativas desse país, existem outros modos de viver, de ver e de ser visto. E aí o tema do programa é muito interessante, pensar nesses dramas negros, porque esses homens e essas mulheres ousaram, neste país, elevar a humanidade de pessoas que foram bombardeadas. Então, esse teatro, há quase 200 anos, ele tem se preocupado nesse país essencialmente em colocar de pé toda uma gente que não era gente. E aí colocar, como o teatro bom faz, que é colocar nas suas contradições, nas suas diversidades, nas suas mais distintas perspectivas de mundo. Então, conheçam o teatro negro brasileiro, deixem de beber uma cerveja para pagar um ingresso, valorize essa arte, valorize esses artistas. E se você não tiver dinheiro, bata na porta dessas companhias, que certamente você vai ser recebido e recebida de braços abertos. Muitíssimo obrigado. Valorizem mesmo esse fazer, que não é só um fazer artístico, é um projeto de país. Acho que eu fico por aqui. Olha, a gente vai encerrar com essa lindeza, né? Sem fôlego aqui, com todo esse programa. O Sidney, Saloma, Tatiane, muitíssimo obrigado por tudo, mas muito obrigado mesmo do fundo do coração. Saloma, nós fazemos o teste de pescoço o tempo todo aqui. E eu não preciso muito, porque eu sou totalmente fora da curva também, né? Então, idoso, velho e gay. E muito obrigado, Lúcio. Muito obrigado, Renata. Muito obrigado, Sidney. Muito obrigado, Damasceno. Um beijo. Beijo, Saloma. Tudo de bom para você, querido. Me aguarde lá na estreia do seu espetáculo. Eu quero agradecer aqui a quem nos assistiu, que ficou nessa 1h43. Eu quero mandar um beijo para todos vocês. Tem um monte de gente aqui. Tem o pessoal de Urucuri que voltou, viu, Lúcio? Ah, a gente tem uma audiência. A audiência não é só de São Paulo, e a gente tem gente de Pernambuco. E o pessoal de Pernambuco aqui, feliz da vida, morrendo de saudade de voltar para Urucuri, que nós iremos um dia de férias agora, não mais a trabalho. Sidney, eu adorei o seu final fazendo um convite. Vá ao teatro, e não é qualquer peça de teatro que a gente vai assistir. Vão privilegiar. Nós temos na cidade de São Paulo e fora daqui muitas companhias muito interessantes e que estão fazendo um papel muito interessante também, porque eu sigo vocês, eu sei que vocês têm a revista do Teatro Negro. Semana retrasada, acho que vocês fizeram uma conversa no Itaú Cultural que eu acompanhei pelo YouTube.
Eu sei que a companhia do Salom abriu também, eu acho que uma oficina, algum curso assim, então eu acho que a gente tem que divulgar. Vocês que estão nos assistindo, siga todas as companhias e fazem o algoritmo ir lá para cima. E vá ao teatro. Eu adoro. Teatro. E viva o Sesc, viva, porque o Sesc tem feito abertas portas para muitas companhias pretas. E eu tenho admirado demais isso no Sesc. Não só teatro, olha, minhas leituras do momento, não só teatro, tá? Olha, essa também, tudo preto aqui, tudo preto. Fora o que não está aqui, a de acesso que eu estou amando, que é O Crime do Casvalongo, da Eliana Alves Cruz. Leiam a literatura preta, leiam o teatro preto, música nem se fala, que a música preta ela domina o Brasil, né? Então. Vamos então, olha, até o próximo programa com a Tatiana no Hip Hop, Sidney vai falar agora do audiovisual. E o Saloma também sempre será nosso convidado. Não, o Saloma, a porta está escancarada. Aliás, se você quiser participar do Geringonça, venha, viu, Saloma? Pode fazer parte da equipe. Pode vir fazer parte da equipe. Eu vou querer muito brigar com você aqui nos bastidores. Um beijo. Não, é só para dizer, eu quero agradecer o Rafael Ferro, que ele foi a pessoa que deu de presente o Sidney e o Pedro, que convidou a Tatiane também. Eu quero aqui agradecer essa intermediação e você estar aqui. O Saloma fui eu que tinha o telefone, enfim. Na cara de pau, eu liguei para o Saloma. Meu antigo, meu velho amigo Saloma. Beijo a todos, até a semana que vem, se Deus quiser, às 20 horas no YouTube. Beijo. Pera. Thank you.